Bom dia, famílias! Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Hoje é terça-feira e hoje nós iremos aprender o som da letrinha A. A vogal A tem som de A. Você abre a boca assim. A. A de abelha, A de árvore. E também tem som de anjo e Antônio. A vogal A tem dois sons. Vamos repetir? A de abelha e de Ângela. Agora nós iremos aprender o traçado da vogal A. Primeiro, sobe e desce. Primeiro, sobe, depois desce e depois corta. Você sobe, depois desce e depois corta. Este é o traçado da letrinha A.